do Twitter, as postagens no Facebook comprovadamente fakes. Houve algumas decisões em tempo hábil, então que isso seja a prática e não a exceção. Estamos em festa, né, cara? Não tem preço, aniversário. Né? Uma live bastante puxa, né? Muito importante, cara. Agora, acaba de dizer, vi aqui no antagonista, né? Dizendo que, abre aspas, vamos levar ao conhecimento da justiça.